Se nas moedas encontramos espécimes de grande beleza artística, nas notas essa característica é ainda mais notória. As dimensões do papel, bem como a qualidade do seu grafismo, permitiu que fossem elaboradas notas de rara beleza, autênticas obras de arte, de grande interesse histórico e cultural, devido aos vários elementos que a constituem. A nota de 50 escudos, chapa 2, conhecida por Anjo da Paz, é considerada uma das mais belas emitidas pelo Banco de Portugal, e uma das mais apreciadas pelos colecionadores, também devido à sua raridade. A gravação das matrizes para esta nota, que apresenta duas figuras alegóricas, uma na frente simbolizando a paz e outra no verso simbolizando a força, foi feita por Bradbury, Wilkinson & Company, de Londres, que procedeu também à estampagem das notas e à posição do texto. Na frente, a estampagem calcográfica, azul escuro, tem trabalho de guilhoché em linha branca em toda a cercadura e no ornato do ângulo inferior direito. O fundo, de impressão tipográfica em íris, tem uma composição de dois grupos de cores diferentes de linhas ondulantes paralelas, que se cruzam, um ornato central multicolor com sobreposições que formam novas cores e ponteada a cobrir a zona da marca de água. O texto complementar, chapa, data, série, numeração, as palavras ouro, o governador e o diretor e chancelas, é impresso tipograficamente, a preto. O verso tem um fundo de impressão tipográfica em íris, apresentando na parte central superior uma figuração de raios solares e em toda a cercadura trabalho de guilhoché em linha cheia. O papel foi fabricado por Perrigot Mazur, papetriz de Arches, Vosges, França, tem como marca de água, quando vista a transparência pela frente, na parte superior direita, uma cabeça de perfil para a esquerda, e ao centro, as palavras banco em linha curva e por baixo a palavra Portugal em linha reta. Esta nota tem a dimensão de 195mm por 121mm, sendo a mancha da gravura da frente 182mm por 107mm. Assinaturas, por chancela, governador, Inocêncio Camacho Rodrigues. Diretores, José Castanheira das Neves, João da Mota Gomes Júnior, José Pereira Cardoso, Francisco Maria da Costa, Manuel Dias Ferreira, António José Pereira Júnior, Rui Anos Ulris, José Lobo de Ávila Lima, Fernando Emidio da Silva, António Augusto Cerqueira, José Caire da Mata, João Teutónio Pereira Júnior, Manuel Casal Ribeiro de Carvalho e Ramiro Leão. Foram emitidas um total de 12.840.000 notas com as datas de 6 de fevereiro de 1922 e 18 de novembro de 1925. A sua primeira emissão foi a 18 de março de 1924 e a última emissão a 26 de fevereiro de 1927. Foi retirada de circulação a 7 de abril de 1931.